Bom dia a você que acompanha o portal SB Notícias e Rádio Brasil. Estamos novamente aqui na rua Floriano Peixoto, com a esquina aqui, rua Goiás, próximo aqui o Grego, onde aí se deu por começar as obras aí do novo mercado da cidade, que futuramente estará funcionando em Santa Bárbara do Oeste. Acompanhe conosco pelo portal SB Notícias e Rádio Brasil todos os detalhes, né? A construção do novo mercado avança aqui em Santa Bárbara do Oeste, já que foi lançado no mês de setembro. E o portal SB Notícias veio aqui reportar, acompanhá-lo, os trabalhos aí que está sendo realizado, né? Onde vai gerar 38 empregos direto e vai ter aí 46 boxes. Olha que interessante. Mais emprego, né? Mais uma nova rumo de trabalho aí para todos, né? E o investimento aqui é de 6 milhões. Para quem não sabe onde que vai ser futuramente, para o ano que vem, 2022, este é o local. Novo mercado da cidade. Tá aqui, ó. Que dá saída para SP-306, SP-304. Acompanha conosco, né? Aqui a saída para o centro, bairro centro. E todos os detalhes com o portal SB Notícias e Rádio Brasil com você.